intercâmbio na terceira idade, por que não? Você vai conhecer a Cida, que depois dos 60 se aventurou em um outro país. E a adolescente Amanda, que aos 17 se mandou para a Suíça por meio de um intercâmbio do Rotary Club. A família ficou aqui no Brasil e abriu as portas de casa para uma americana. Essa é a Amanda. Com 17 anos, ela está na Suíça fazendo um intercâmbio. E é dessa forma que a família aqui no Brasil mata a saudade. Oi, oi, gente. Estamos em Basel! A adaptação não foi difícil. O que pega mesmo é o idioma. Ou melhor, os idiomas falados no país. Aqui a gente está em Friburgo. Na verdade, Ah, eu não sei o nome da cidade. É tanto gringo. Ah, eu não sei. Com certeza não é isso, mas é alguma coisa assim. Lá se fala alemão, se fala italiano, francês e o romanche. E ela, na escola principalmente, as aulas são ministradas no alemão tradicional. Mas os alunos falam o alemão suíço. E no intervalo ainda tem o francês. Quem morava no Brasil e convivia só com o português e o inglês também, que já é natural, então inicialmente isso pode trazer algum desconforto. A família participou do projeto de intercâmbio do Rotary Club. Esse programa de Rotary Internacional, ele é aberto à comunidade. O candidato, ele tem que ser estudante do ensino médio, tem que ter notas acima da média, é uma exigência de Rotary Internacional, porque durante o programa, o estudante deverá frequentar uma escola de ensino médio. No caso de Amanda, o processo demorou cerca de 7 meses. E enquanto ela está lá na Suíça, os pais Luiz e Rita receberam a americana Maggie aqui no Brasil. É como se fosse um círculo virtuoso, porque assim como a gente está recebendo uma intercambista aqui e nós a tratamos da melhor maneira possível, a nossa expectativa é que a Amanda lá fosse tratada exatamente do mesmo jeito. Até porque a família dela lá, uma menina, estava indo para a Tasmânia. Então, a expectativa dele é tratar a Amanda bem, porque a filha dele também está em um outro ambiente. Maggie veio de Minnesota, maior estado do centro-oeste americano. Está em Brasília há 4 meses. Estuda, faz aula de circo e adora a nova casa. E o quarto que era da Amanda, agora é o quarto da Maggie, cheio de fotos. Você está se sentindo em casa aqui, Maggie? Eu estou muito confortável aqui e eu estou na minha casa. Intercâmbio que é oportunidade maravilhosa, mas é muito difícil também. É difícil. Uhum. Para ter então a família um pouco perto, você guarda as fotos aqui, né? Sim. Quem é quem? Me conta um pouquinho. Esse é meu pai. Meu pai de novo. Eu tenho 3 irmãos. Mike, Benson e Nick. Maggie chegou aqui sem falar um A em português. Sim, todo mundo fala, oh, americana! Oh! Foi muito legal. Todo mundo é muito simpática e muito bem-vinda e muito legal. Nós, quando conhecemos a Maggie, nós vimos que ela realmente é uma menina que identifica um estudante rotariano. Ela é uma menina comunicativa, ela é bastante inteligente. No dia que a americana pôs os pés aqui em Brasília, foi recebida, digamos, de uma forma bem animada. Quando a Maggie chegou, foi a despedida da Amanda. Nós pegamos a Maggie no aeroporto e já levamos ela para a despedida da Amanda, que foi lá no lago, que nós fizemos com uma turma enorme de amigos, uns 70 amigos da Amanda. Já veio abraçando a Maggie, já ficou amigo dela ali, e ela já começou a fazer um monte de amizade, já pegou telefone, já fez amizade, né, tudo pelo Facebook, todo mundo já... e ela ficou conversando com todo mundo lá, então foi muito interessante. E esse choque cultural que aconteceu com a Maggie é muito interessante, porque já no primeiro dia você vê essa diferença em relação ao comportamento de uma cultura e da outra cultura. Essa não foi a mesma recepção que Amanda teve lá do outro lado do mundo. Os suíços não são assim tão calorosos. Ela, mamãe, aqui todo mundo só pensa em estudar, estudar, estudar.
Eles já são mais secos, são legais, mas já não tem aquele calor humano como tem no Brasil. E cá entre nós, sobra calor humano no Brasil. Tanto é que Meg já planeja voltar. Eu gosto do Brasil muito, eu quero ficar aqui por sempre. O próprio Estatuto do Estrangeiro, ele prevê a questão da reciprocidade, seja com relação à facilitação da documentação, seja com relação a prazos, seja com relação aos vistos, e toda questão que possa vir a surgir, que venha trazer algum entrave, isso deve ser avisado previamente para que sejam dirimidas todas as dificuldades, seja do ponto de vista consular, quanto do ponto de vista local mesmo. Em Brasília, Fábio é o responsável no Rotary Club por recepcionar os estudantes estrangeiros. Quando os estudantes chegam, a gente acha que é importante fazer uma ambientação com eles. Então, eu e a minha esposa, nós acolhemos esses estudantes aqui em Brasília e fazemos um pequeno tour primeiro por Brasília, para que eles conheçam a capital do Brasil e os pontos importantes, que a gente considera importantes, eles tenham uma certa ambientação com a cidade. Para este ano, o programa de intercâmbio de jovens, que dura de 4 a 6 semanas e é aberto para a comunidade, dispõe de 20 vagas. Mas já existem 40 candidatos inscritos. As pessoas que moram aqui no Brasil são muito simpáticas e muito carinhosas e é muito legal.68 anos e uma disposição invejável. Cida resolveu fazer um intercâmbio na terceira idade. E o destino escolhido foi Malta, uma ilha no centro do Mediterrâneo, a 100 quilômetros da Itália. Foram 15 dias de aulas de inglês na companhia de mais 3 amigas que embarcaram na aventura. Íamos caminhando, era uma caminhada de 20 minutos pro cursinho, para a escola. Com caderninho? Com caderninho, tudo, caderninho, camiseta. Foi lembrar essa época também, né, de muito sala de bom, aula. Muito bom, muito bom. A gente fazia esse percurso aqui, ó. A gente saía mais ou menos daqui e caminhávamos até aqui assim, ó. Que beleza, em frente entendeu? À praia. Entendeu? Em frente à praia. Muito lindo isso aqui. Mais ou menos esse percurso aqui, ó. Nesse muito prédio. Por aqui, assim, atrás deste prédio, era a nossa escola. Seja pelo aprendizado ou pela diversão, Cida aconselha. Nunca é tarde para fazer um intercâmbio. Eu acho que, além de aprender um pouquinho mais da língua, né? O que eu acho que eu priorizo a cultura, o passeio, o viver, você está entendendo? Conhecer novos lugares, novas pessoas. Experiências. Experiências, eu acho isso fantástico. Eu amo pão de queijo, a comida aqui, e guaraná, e açaí, oh, eu amo a comida aqui. Brigadeiro. Brigadeiro, eu amo.